3, 2, 1, foi! Prazer, Murilo. A gente tá indo lá pra Governador Valadares. Beleza, Murilo. E aí, irmão? Eric. Murilo? Beleza? E aí, tranquilão? Montar lá. Nós vamos entregar o projeto técnico pra prefeitura. Aí. Uma olhada aí, Eric. Grande Sandro! Yeah. Isso aí, Tirolesa BH. Tamo junto, hein? Porra, agora tem uma gatinha aqui. Né? Só esses cueca feio pra caramba aqui. Tá louco, cara. Jéssica, como é que foi a descida aqui na Tirolesa BH? Top demais, massa demais, já vou de novo, já quero mais. Convida a galera aí pra mim descer aqui então. Vem, gente, é só vir, top demais, vale a pena, a vista é linda demais. Valeu, Tirolesa BH. E aí, Guilherme, como é que foi a tirolesa? Muito maneiro, cara. Show de bola? Vale a pena, vale a pena. Recomenda mesmo? Com certeza. Convida a galera pra vir descer aí. Ou só vir, que é muito massa. Show de bola. Aí, ó, galera lá do Espírito Santo curtindo aqui a Tirolesa BH. Maneiro, valeu. Valeu.